sempre atrás dos fatos, em busca de justiça, a favor do cidadão. Jornalismo responsável, dinâmico e com opinião. Daqui a pouco, não perca. Brasil Urgente. Nesse edifício, todo mundo tem Sky. Um contou pro outro, ninguém ficou pra trás. O paixão ao futebol, o Zé trocou sua TV para ver todos os lances, a Sky em HD. TV nova, pede Sky. Assine a partir de R$49,90. Ligue 4004-1111. Compare e mude já. Sky, você na frente sempre. Chega aí, gente. Fim de ano tá aí. Eu sei que tá todo mundo doido pra comprar móveis, computador, geladeira. Por isso o governo federal resolveu deixar o cartão Minha Casa Melhor. Melhor ainda. Agora a lista de produtos aumentou. Você pode comprar também móveis pra cozinha, estante, rack, micro-ondas. E tablet. Pode até comprar tablet, gente. Se você conquistou a sua casa pelo Minha Casa Minha Vida, ligue e peça o seu cartão Minha Casa Melhor. Fim de ano é hora de arrumar casa. Quero ver a casa de todo mundo linda. Super Black Friday Central. 3 dias de ofertas. Skate de R$149,99 por R$99,99. Tênis boots feminino por apenas R$69,99. Super Black Friday Central. Nessa sexta, sábado e domingo. Central, o templo do esporte. Chegou o Que Bom Três Seleções. Ingredientes selecionados em combinações únicas. Experimente. Uma nova Que Bom para novos bons momentos. Campeonato Brasileiro. Oferecimento. New Center. Tudo em material de construção. Centro Torre Jaguaribe. Cachaça 51. Tá na torcida pela paz? Tá de boa. 51. Uma boa ideia. Aprecie com moderação. E bem-vindo à felicidade. Bem-vindo a J. Carneiro. 3515-9100. Futebol está em você. A New Center está no futebol. New Center. Sua procura acaba aqui. Patrocinadora do Futebol 2013. Maior rede de concessionárias Hyundai do Brasil. Padrão internacional premium. Oficinas com serviços completos. E as vantagens que só a concessionária líder Hyundai pode oferecer. Hyundai Caoa. João Pessoa, Cabedelo e em todo o Brasil. E se quiser saber pra onde... A Casas Bahia vai levar sua família para conhecer os parques da Disney. Compre o presente de Natal na Casas Bahia e concorra. Notebook positivo 3D com Intel Dual Core, TV digital, HD de 500 GB e memória de 4 GB por R$1.199 à vista. 50 famílias vão para Disney, participe. Celular positivo para 3 chips com câmera e MP3 por apenas R$149 à vista. Passe na Casas Bahia, compre e concorra. Itaipava é cerveja 100%, porque tem 100% do que precisa para ficar perfeita. Ó, se ela fosse uma tacada, por exemplo, seria uma tacada de mestre. E uma ola 100% em câmera lenta, hein? Se fosse uma cantada, não teria erro. Seria uma cantada irresistível, 100% treinada. Se Itaipava fosse um bar, seria um bar com 100% de amigos, cerveja 100% gelada e... Ah, acho que já deu pra beber 100%, né? Itaipava, a cerveja 100%. Beba com moderação. O sistema de controle de estabilidade do Chevrolet Cruze foi inspirado na tecnologia de alta performance de aviões a jato. Em altas velocidades, um computador estabiliza o carro e permite que o piloto dirija com tranquilidade, precisão e aproveite o voo. Tudo isso com taxa zero. Essa é a engenhosidade da Chevrolet para descobrir novos caminhos. Campeonato Brasileiro Série B. Oferecimento. Oi, agora é tudo por dia no pré-pago. Chevrolet Cruze. Precisão, estabilidade e muita tecnologia.
Casas Bahia. Compre e concorra a viagens para os parques da Disney. Cartão Minha Casa Melhor. Agora melhor ainda. Itaipava. A cerveja 100%. Petrobras 60 anos. Uma história inspirada em você. E Sky. Todo mundo quer ter Sky.